no boss. Droga, agora não. Ah, não. Punheta? O que que esse cara quer comigo em plena 2 horas da tarde? Mano, precisa dessa ajuda, mano. Tô muito puto. Tô muito puto. Vem aqui em casa. Agora eu não posso. Eu tô tentando descobrir uma parada com o Gabriel. Mano, vem aqui, por favor. Precisa dessa ajuda agora. Agora. Tá, peraí. Só um minuto. Valeu. Vem agora. Tá. Afogado, né? Não. Ô, Punheta. Cacete, que susto, velho. Filha da mãe. Ué, o que deu com o Punheta? Não sei, acabou de me ligar dizendo que precisa de ajuda. Ué, você tava aqui o tempo todo, você não ouviu? Ah, tá. O que você tá fazendo no seu quarto? Pra mim você tava na escola. Ué, como assim? Olha a hora que é, velho. Dá licença, vai. Eu senti um cheiro estranho aqui nesse quarto. Valeu, eu juro. Neto, lindo. Era um cheiro bem estranho. E não era puro. Ah, Gabriel, tá escondendo alguma coisa? Era o que então, se não era pum? Ué. Era o que, velho? Tá maluco? Era punhas. Ah, tô de olho em você, viu? E aí, vai querer ajudar teu parceiro ou não? Vamos. Tá. Pega o chinelo só. Bota o chinelo e vamos nessa, Messi. Bora. O que será que rolou, mano? Pro Punheta, tá? Puta, eu nunca vi ele. Quem que é essa casa? Ninguém, é a do nada? Punhas? Eu não fui mano, nela. Não faço a mínima ideia, velho. Normalmente ele não tem reação pra ninguém. Verdade. A única vez que eu vi ele puto é bagulho de Maria Paula, mano. Nossa, eu conheci a Maria Paula, ela é bem bonita, mano. Muito legal também, muito gente boa. É isso, hein? É, então. Mas acho que não é isso não, faz tempo. Então, gente, ué, né? Boa. Que me comeu a Vivi digita 9kk. Então, gente boa, que a primeira coisa que ela me viu, ela falou assim: nossa, Táspio, quase te meti um processo naquele vídeo lá. Foi a primeira palavra que ela me falou quando ela me viu. Ela falou assim: nossa, mas por quê? Ela falou assim: ai meu, porra, aquele vídeo lá do Punheta me pedindo em namoro, você aloprou. Ela falou: o que que eu aloprei? Ela falou assim: tô brincando, eu adoro você. Daí eu falei assim: nossa, pô, que susto. Era da hora, mano. É. Mas ó, pela cara dele, velho, alguma coisa... Vocês acham que eu vou me... antes de eu morrer eu já vou ter quantos processos pelo menos? Uns 70? Aconteceu. Alguma coisa aconteceu. E deve ter a ver com a Maria Paula. E aí? Uma dica de amigo, gente. Nunca batam a porta do carro de uma pessoa. Dói mais que um tiro. Que isso, mano? E aí? Por que você bateu a minha porta? Tô puto, mano. Oxe, mas e aí minha porta tem culpa de você tá puto? Desculpa, mas olha isso aqui. Mano, espero que você tenha... a porta. Você esteja puto por um motivo... Você não vai acreditar, mano. Tava aqui no Mac comendo um lanchão de boa. Olho pro lado aqui, Fimose e Maria Paula aqui comendo um lanche juntinho. E... o corno é sempre o último a descobrir tudo, né, rapaziada? Você vai sabia que era bagulho de Maria Paula. Não vai rolar a luta e tal? Já você tá com mais processo do que cabelo. Meu Deus. Então, se eu fosse você, eu vim aqui, porque, velho, sacanagem isso. Sacanagem demais. E aí, você tá puto por causa disso? Ela tá com fimose, mano, esse cara. Ô, oh, peraí. Pior que inimigo. Calma, irmão, espera, ó. Isso aí deve ser só um mal entendido. Não, eles estudam na mesma escola. Cara, vamos lá comigo. Você acha que a Maria Paula ia trocar você, o Cria Master, um deus grego, pelo Fimose? Não, cara, é Fimose. O cara é Fimose, ele é estranho. Estranho, ah. Mas, cara, eu acho que é coisa da sua cabeça. Não, vamos lá comigo. Sério, mano? Ah, eu não quero me meter nessas coisas, não, ué. Você é bem sincero. Mano, eu te hackeei um bagulho, a putz foi atrás de mim. Você não vai lá comigo? Pô, mudando de assunto, mano, quando eu voltar pra Londrina, sei lá, daqui 1-2 semanas, eu fiquei pensando numa parada, tá ligado? Eu queria fazer um vídeo, tipo, fazendo surpresa pra Vivian, eu vou morar em Londrina. Só que, tipo, se ela olha pra mim e fala assim: nossa, que bosta. Pô, vou ficar muito triste, mano. É. Mancada. Tem um ponto. Você tem um ponto. Se fosse pra vocês andar com uma pessoa da tropa do C, pra vocês se tornar igual ela, com quem vocês andaria? Gabe Punhas. Ser cria, frio e calculista. É os três propósitos da vida. Cria, frio e calculista.
Verdade. E o boy quer um Mac, gente, aproveita. Ah, caramba. Então quer dizer que ele tá lá no Mac Borges? Com a Maria Paula. A Maria Paula. O Mar é cria também. Tá. O jogo que me passou o radinho. Entendi, mas é isso. Oh, ele só fala isso, é verdade essa porra, tá? Quando ele fala assim, ele não fala, tipo, me liga, manda um salve, ele fala assim, ô, oh, passa o radinho. O Punhas é muito chave. Você quer o quê? Você vai fazer o quê? É o que me passou. Você vai fazer o quê? Você vê ele? Mano, não sei. Quero saber qual que é da fita. O cara vai lá assim, mano. Ô, oh, o Punheta tá se soltando, hein? Tô gostando de ver o Punhas. É, foi, não é a primeira vez. Vocês viram a foto que o Punhas postou no Instagram? Olha isso. Ó a fotinho que o Punhas soltou no Instagram, tropa. Ó a fotinho com quem que ele postou no Instagram, tropa. 20 mil curtidas. Eu e o Punhas. Olha o título. Faz o L. Localização. Marlene. Talarico. Talarico morre cedo. Raspa canela. Talarico e X9, duas coisas que são proibidas. Perdeu o cabelo. Deus perdoa. Nós não. Quem vê pensa que a gente é perigoso. Oi, Londrina tem uma parada legal, mas que encheu um pouquinho o meu saco. As meninas não me chamam por taspa, elas me chamam por careca. Por causa de vocês. E isso acaba me fudendo. Porque daí ela vem e pergunta assim, nossa, mas por que careca? Daí eu tenho que meter o louco e falar assim, ah, porque, tipo, tem uma época da minha vida que eu gostava de raspar porque eu ficava bonito. Mas daí vai o Mano Punhas e o Pablo e fala assim, ah, mentira, é porque ele era calvo e fez implante. Daí ela já te olha de outro jeito, como se fosse um ET. Uma lesba. E tá errado? Lógico que tá. Mano, calma, punheta. Viado, calma, tio. Você vai fazer o bagulho no meio do McDonald's, vai estar todo mundo, um monte de gente lá, tio. É, aqui não é vai passar família, vergonha, cara. Mano. Cara, aí, gera mano, casa que não vai, nego. Vai de boa, nego. Chega de boa, mano. Não é a primeira vez, nem a segunda, mano. Ô, mas... Quem assistiu o vídeo levando o Tunico no McDonald's? Dia do sim dele. Faz tempo que esse cara entrou no meu saco, fazendo merda. Ah, o Adur tá aí, ó. O Adur tá ali. Cadê eles? Tá ali, comendo. Você é muito emocionado. Você se apaixonou logo com o ficante. E vai mudar de cidade pra ficar com ela de novo. Cara, eu não tô apaixonado. Eu só, tipo... Gostei bastante e acabei tirando algumas fotos com ela, tá ligado? Tipo, algumas, mas é porque ela é muito bonita, mano. E a gente é um casal que combina um pouco, né? Então, tipo, ó, quase se beijando, hein? Depois, o beijo. Ah, acontece, né, tropa? Ela é muito linda. É, isso aí. Ué, não tava aqui na frente, não? Eu sei, o jogo que me falou. Linda até meter um chifre nessa sua cabeça calva. Eu sou o golpe. Oxi. Ué, cadê ele? E aí? Eles acabaram de sair. Hã? Acabaram de sair. Cara, vou te falar que eu sofria de depressão e como sou gordinho as pessoas fazem mal comigo agora. Comecei a ver suas lives e me divirto muito, cara. Só quero dizer obrigado, seu careca gostoso. Pô, é nóis, mano. Pô, é tipo, a gente acaba zoando umas paradas. Tipo, igual o Gabe me falou. Pô, fiquei, eu quase chorei, mano. Tipo, ele literalmente parou de gravar pro canal porque com essas paradas de comentário, tá ligado? Às vezes a gente acaba fazendo uma parada brincando, eu mesmo, tá ligado? Ah, gordinho, não sei o quê, gordo, não sei o quê. E, tipo, pra gente é engraçado, mas, tipo, no corpo da pessoa a gente sempre tem alguma coisa que a gente não gosta da gente, tá ligado? E acaba que isso deixa a gente pra baixo e triste, com uma estima muito baixa, tá ligado? E o Gabe me agradeceu muito por, tipo, a gente mudar o conceito do olhar, tá ligado? Essa parada de a gente ficar falando que os moleque é cria, tá ligado? Porque os moleque sofria, tá ligado? E isso, tipo, mudou totalmente a visão e ele me agradeceu muito e, pô, quase chorei. Eu fiquei muito feliz, mano. Agora, tipo, de vez de você
De vez em quando a gente xingar uma pessoa ou falar uma parada que ela não goste, é muito melhor a gente, tipo, deixar a pessoa feliz, tá ligado? Antes sofria, agora é cria. Aqui. Você quer que eu vou atrás dele, mas... Mas eu comi uma batatinha também. Eu comi. Onde é isso? Ah, não sei onde isso, mas eles estavam... Irmão, por que você não segura eles aqui? É. Como que eu vou segurar eles? Ué, mano. Não sei, puxa assunto, puxa esse assunto. Não, eles saíram muito apressados, eles falaram que ia assistir algum filme, que tava com pressa. E onde? Você ajudei? Vidas quentes no moleque. Tem duas opções. Uma, ele tá levando a sua mina pra casa dele assistir um filminho. Eu vou na casa da Maria Paula. Ou, mas foi pro cinema. É, mano. É a nossa única opção, né, João? Você já levou a Maria Paula na tua casa alguma vez? Não. Cara, eu sabe o que eu fico imaginando? O dia que todos eles fizer 18. Eu acho que vai ser a melhor época da história dos vídeos do JC. Aí vai ser muito pica. Muito pica. Valeu, Portela. Valeu, Duque. Imagina o Fimose tá fazendo isso antes de você, mano. Vamos lá. Aonde? Fiquei 24 horas no Pera com o Fimose e com o Punheta. Pô, imagina, que foda. Tô lá, fica bem. Cinema? Na casa dele, cinema, é. Bora. Disse sim pra tudo que meu irmão pedia. E na thumb, 90 putas, tá ligado? Pô, vai ser puro entretenimento, cuzão. Ele faz, então bora, então. Vambora. Vamos embora. Ué, você não vai vir, não? Ei, meu parceiro. Tá comendo? Desce o lanche aí, cara. Bora. Leva, leva. Leva logo. Valeu, Fran. Vambora, vambora. Valeu, Vinícius. Valeu, PG. Obrigado pelo ser lindo. Vai logo. Vem para Portugal, seu careca calvo bonitão, seu... Levei os crias numa casa noturna. Ô, oh, toma cuidado com esse lanche pra não derrubar no meu carro, mano. É, me dá um pedaço aí, tio. Foda. Oxi. Tem um pedacinho. Mandei lavar o meu não carro hoje. Tá bom. Mandei lavar meu carro hoje. Taspio pausa. Ai, lembra de uma pessoa no Fortnite, criança rula, você estou de volta, hahaha. Não. E aí, Taspio, te assisto há muito tempo, MN, meu sonho e você me mandar um salve, TMJ careca com cabelo, quem gosta do Taspio, digita-se. Agora fica aí. Sim. Enfim. Volta? Mandei lá pra meu carro hoje. Ouve com atenção, ouve XLM, atenção. Sa, cu, lá. Ô, olá, Felipe Sapo. A Nádia tá bem? Carro, a Neide tá bem? Um o Carlos tá bem? Oh. A Mayara tá bem? A Isabela tá bem? Esqueci de alguém. Tá Roger, mandei Roger. Quem com... Dentro, hein? Ah, não, agora comeria agora um Big Mac. Enfim, né? O resto da coca que eu tenho. Ô, Pietra, mas me explica uma coisa. Você e a Maria Paula já não tinham, tipo... Mano, a gente brigou. Ah, vocês ligaram. Pô, mas tu enfiou o lanche todo na boca, Gabe. Caralho, cuzão. Mó bocão, hein? Castrinca Fetop mandou R$5. Obg pelas palavras, Fefe, eu, por exemplo, tô aceitando minhas bolas imensas. É, mas será que esse cara é por causa disso? Eu tava com fome. Tá, mas... Vocês... Pode dar certo isso aí. Mas vocês brigaram por quê? Ah, mano, é meio contamina. Tá, qual a profundidade do seu umbigo? Raso medial. Tá explicado. Tá explicado, ué. Você acha que tá tudo bem? Ah, mano, mas tá com o meu arqui-inimigo. Ué, tá, mas o que você tava fazendo com essa mina, né? Trabalho. Trabalho de anatomia humana, né, Punheta? Trabalho de biologia, é, né, Punheta? Você acha que a gente é burro? Parte do corpo. Tava estudando as partes do corpo dela, né? Ou não? Era só trabalho mesmo? É. Ué, tá, mas você já tentou... Já tentou explicar pra ela? Valeu, Fê! Tamo aí, junto, mano, irmão! Ficou não sei o que, ficou brava, mano. Agora sai com esse cara. Fimose. Mas tá, você gosta dela ainda? Gosto. Então tá, então vamos fazer o seguinte. Se a gente conseguir chegar a tempo de eles namorarem, sei lá, ou estarem fazendo alguma coisa, você vai ter que pedir desculpa pra ela aí, mano, explicar. É. Ah, ué, eu peço desculpa. Tá bom, então... A nossa esperança é que eles estejam no shopping, né? Vambora. Pô, aconteceu há quantos meses atrás esse vídeo da treta? Faz muito tempo, né? E nunca aconteceu. Vai acontecer agora. Valeu, eita!
que eu tô vendo não tem ninguém, velho. Valeu, Cauã! Eu acho que ele já pode ter entrado. Eu acho que ele entrou na sessão. Deve ter ido na sessão já. Será, mano? É, se eles já entraram, é. Ali, ó, não, tem, eu ó. Vou entrar junto. Três. Não, você tá doido, tio? Nossa, foi exatamente nesse lugar que eu dei meu primeiro beijo na Vivian, mano. Só quem viu, viu. Vamos, vamos, vai que eles estão ali em algum lugar. Ué? Que filme tá passando? Deve tá passando ali, ó. Minions já... 2. Já começou já o filme, já. Nossa, olha aquele filme ali, o telefone preto. Que isso, velho. Ah, eu acho que um serial killer. Tá... Caralho, o Buzz Lightyear não era careca? Ele fez implante. Eu sou o Buzz! Buzz Lightyear. Sou eu! Nossa, muito feio. Olha. Ou eles foram assistir Lightyear ou o lendário Cão Guerreiro. Ou Desculpa, ele tá lá... Presta atenção, por favor. Eu tô querendo ser youtuber e eu adoraria que você visse um vídeo meu e desse uma nota. Se você não quiser assistir, devolve meu pontos, por favor. Eu te amo. Seus vídeos me fazem rir muito. BJS. É nóis, fala aí seu canal que eu assisto com certeza, mano. Agora, essas horas, né? Na casa dele. Não, na casa dele, desculpa. Só aqui, ó. Só dando uns beijinhos. Ah, entendi. É, cara, sei que é chato falar isso, mas... Não, eles não estão aqui, velho. Você não quer dar uma rodada no shopping pra... Eu mando. Mano, você quer? É. Ah, se bem dá que... Dá pra ver... Vai que eles foram comprar alguma coisa pra vir aqui, comer aqui, tipo, é, doce. Vamos lá na Americanas. É. Faz sentido. Vamos fazer o seguinte, então. Vamos dar uma procurada aqui por perto. Talvez eles estejam em alguma loja aqui, foram comprar alguma coisa pra comer no cinema. Verdade. É a nossa última esperança. Se não, é. Essas horas a Maria Paula tá sentada no colo. Do Mano Fins. De uma coisa eu... Eu não acredito que o JC falou isso. Eu não tô acreditando que o João falou isso. João? Meu Deus, João, você ficou maluco. Sentada no colinho do Mano Fins. De uma coisa eu tenho que admitir. Loja do Palmeiras sempre vazia, né? Já percebeu? Eu adoro ver o Mano Punhas irritado, velho. E depois de algum tempo de procura, o Punheta encontrou aquilo que ele não Gera queria Catur, nego. Ele deu um boneco do Chive pra ela. Ele deu um balão pra ela, mano. Ué, não, mano. Ele tá fazendo tudo que você não fez por ela. Porra, você vacilou, mano. Né? Aquele cara, mano. Vamos lá. Não, vamos. Calma, Pedro. Calma, espera, só espera. Irmão, só espera. É pra conversar, não é pra causar. A gente tá dando shopping, rapaziada. É tá, shopping. Vai, então. Vamos, fica preparado. Relaxa, pra segurar eles, caso eles fizeram alguma coisa, né? Peraí, peraí. Os vídeos do JC é os melhores do YouTube, velho. Ele surpreende todos, mano. Não existe canal melhor que o do JC. Eu me divirto muito, velho. Eu juro por tudo que eu não assisto porque me dá muita view, mano. Eu assisto porque eu acho muito bom, viado. É muito engraçado, mano. Pô, oh, peraí, rapaziada. É muito bom, mano. É Maria Paula. É muito cria, é muito bom. A pergunta é que eu faço. Você tá fazendo isso com o Mano Punhas? Ué, João, vem com ele. Entendi, esse presente. O cara comprou um balão do Minecraft pra Maria Paula, mano. O cara fez tudo errado, tá ligado? Ele não acertou em nada. Ele literalmente errou tudo. Daí eu cheguei no Punheta e falei assim, mano, por que fimose? Eu falei assim, mano, é só você olhar pra cara dele, não tem cara de fimose? Puta cara de fimose, mano. E tem mesmo. Valeu, Gabriel. Valeu, Rick. Gente, foi ele que te deu? Resolver isso aí. Bom, relaxa aí, abaixa a bola. Calma. Rapaziada, relaxa, calma. Sem treta, a gente tá num lugar público, tá ligado? Foi o da
briga de boxe? Eu arregando? Você que não responde. Mano, rapaziada, peraí. A gente tá ligado? Tem gente trabalhando, é melhor a gente não desrespeitar. Vamos lá fora dessas conversas. Meu Deus, viado. Ô, Maria Paula. Foi. Por que você tá assim comigo? Ué, a gente não tem nada, ele é só meu amigo, você fica aí se irritando. Mas você não fala mais comigo, você é como um arqui-inimigo. Lógico, a gente não tem nada. Mas por quê? Por que não? Ai, você é um galinha. Punheta galinha, eu duvido que vocês conheciam. Meu arqui-inimigo. A gente não tem nada. Mas o que que rolou, gente? Vamos tentar conversar. Tá bravo comigo à toa, mano. Não é isso. O que que ele fez pra você, Maria Paula? Ai, nada, mas ele é um galinho. Não quero nada com ele. Por que eu sou galinho? Explica alguma coisa, não. Você viu, João? Que saca esse fimosa aí do caralho, mano? Não, gente, é só amigo. A gente tava trocando ideia aqui no shopping numa boa. O que você tá falando? Você chegou. Vamos resolver isso no box. Tá chamando faz cota, você fica regando semana aí. Semana que vem, então. Demorou, então. Se você não arregar, como sempre. Você quer arregar, tio? Que isso, velho? E aí? Não faz ideia. Mas e aí? Quem ganhar, acontece o quê? Segue a vida. Só quero bater com a Maria Paula, né? Esse comédia aí. Foda-se a Maria Paula, só quero bater nesse comédia. Pô, se esse cara não é muito frio, muito cálculo, muito cria. Pô, eu sou maluco. Comédia, você chegou com essas ideias aí, eu tava aqui numa boa, irmão. Ô, que ideia, tio. Mó desacerto isso aí. Deixa quieto. O que você acha disso, Maria Paula? Ah, e eles que se matam também. Vamos raspar o cabelo da Maria Paula pelo entretenimento? Tá. Posso ficar com seu presente? Pode. Obrigado. Você viu que foi importante o presente do Fimose pra ela, né? Tchau, gente. Tchau. Mas aí, vocês estão ficando ou não? Não. Como foi? Você vai deixar? Parece o Gargamel que ela... Acabar, mas não, ele soltou essa. Como foi? Você vai deixar? Parece o Gargamel que ela... Parece o Gargamel. Eu vou morrer, nossa, eu vou infartar. Ele ficou com a tua mina, viado. Que nossa, isso? Eu vou infartar. Mas não, então mano. É isso. Nossa, box então, punheta. Box, ano que vem? Box. Valendo a Maria Paula. Valendo a Maria Paula. Nossa. João, tem um desafio pra você, mano. Eu vou pra Londrina você falar que eu posso ser o juiz do box. Eu vou. Você fala, venha ser o juiz, eu vou. Com passagem hoje. Tem que levar o poeta pra treinar, mano, de volta. Que ele perdeu os movimentos. É verdade. Faz Ei, alguns movimentos. Mas eu sou mais você, meu irmão. Eu também. Eu Gabriel, sou mil vezes mais você. Valeu, Matheus, então valeu, ficou certo. X, valeu, luta de boxe semana que vem. Se inscreve aqui no canal se você não quer perder essa luta épica. Meu Deus, isso foi maravilhoso, mano. Valeu. Que vídeo histórico, mano. Que vídeo histórico.